Mas é o Congo. Tem filhos que foram feitos no beliche, outros no bem. Eu sou o segundo filho, sou filho de amor de plano. O primeiro filho é aquele que trouxe do problema. Ah, isso não lhe queremos, então vai ter que casar. Eu filho da obrigação, procurar condições, então aquele sofre muito. Tem cara de sofrimento. Os segundos filhos já, os segundos filhos têm aquele cuidado dos pais, atenção. De ter o cuidado de fazer o bem, porque já estão em casa. Em casa, é o meu caso. Então, eu sou o filho mais bonito da minha mãe. É que não, falei, todo meu respeito, hein? Filho mais bonito da minha mãe. Claramente. É mais a você comparar as fotos. Desde pequeno eu sou fofo. Também acho lindo. Sempre fui mais bonito da escola. Você está duvidando de mim ou comigo? Está percebendo? Tem um senhor que está falando, assim eu sou feio. Depende dos olhos de quem vê. Qual é a tua apreciação do mundo? Como é que tu vais analisar que ela tem feio ou bonito? É em que perspectiva? E onde é que tiraste esta base de caralho é feio? Me apreciaste, dormiste comigo? Te introduzi, não gostaste? Há muitos. É para aí um certo paradigma. É para deixar tu aquecer, tu vai ficar nervoso. Então você tem que saber onde encaixar essas. Ah? É que. E ela também comeu muitas coisas aqui a mais, desmanda tudo. Cai na recua, assim dá um toque, tudo cai. Eu gosto do espaço, eu tenho minha cama em King Size. Quando viajo, não sou viagem na primeira classe. É bicho, já tem que não gosta. Digo assim lá embaixo, esse vai acabar, mano. É normal. Você dá pra ter bonito, cheiroso. Vive bem, ai, só não gosta. Esse gai mata. O mole aqui no nosso país não tem mais 2 anos. Vai acabar. Mas pronto, estamos aqui até hoje. Você, a memória está aqui, não sei se estamos aqui a fazer uma coisa. É a segunda ou a terceira vez que faço com esse tempo? Não, tem que botar no carinho do Zumbu. Carinho tem que me acompanhar. Carinho, é a segunda ou a terceira? É a terceira, pai. Tem vindo a todas? Não. Ouvi só também. São vocês fofoqueiros que sabem tudo, nunca tiveram lá. Aquela vez que ele tirou me puxando, alguém que vai assim que ele tirou no chão, me puxou a cueca. A gente vai assim que puxou, todas as vizinhas vieram, era toda nua. A farmácia dela toda fedida. Assim que ele tirou, me deram uma. Ei, tava lá nada, me contaram, mano. Ele sabe as coisas. Tá vendo? Ela sabe detalhes, tá vendo? Mas nunca teve lá. Depois notícia no bairro, mãe. Vou te falar, você se vive no bairro, você já vive no bairro. Tem um problema, mãe. Se é desfavorável a ti, sai do bairro. Até as crianças vão saber que ele não pode passar você. Tá passando. Você até se vibrante, faz confusão. Abre a boca, vaca, abre! Não, abre! Mas eu não tô falando de tão passar. Ah, é bom! Então, no bairro há coisas que não são boas, estou na bicicleta. Tem que ter muito cuidado com as coisas que acontecem no bairro.
Está aqui muitos casais. Na casa é bom porque vem muitos casais, está a ver? Na casa família. Muitos casais, já também há. Agora nasci de repente para uma mesa, mas também há aqueles casais que infelizmente a mulher não sai a ganhar. Você mesmo vê a cara do marido, olha para a mulher, como é tua prima na mesa? Até o meu irmão não falar, quem vê o seu marido mete a mão no ar? Ele é que insiste, vai meter, eu vou te dar uma chapada no ar. Porque o corpo dele não favorece. Boa, tá ali à frente, olha lá, o ia ficar atrás. Agora daí tem sim, mas quem que paga o banho? Bate palma com a arma, só pelo cumbu. Três, mas se espalha. Pega não! Essa mãe pisou. Pá, que chupa. Tá na vendo, né? Ela chupa, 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 chupa. E depois, o marido não chupa mais do que ele. Ela vai no bebê, entra mesmo. Séria, padre. Depois de beber já aí umas 10. Ah! Muda já o quadro. Bebe já, muda já, começa a falar, já começa a falar. Ah! Eu também em casa! Ah! Ah, o milagre é o quê? Toma ali, meu doutor fulano, tá bom? Te olha mesmo, diz, será que a mulher que eu quero é essa? Porque mulher você pode escolher no catálogo. Mulher, pode escolher um catálogo, tem muita boa mulher. Boa de boa, você agora vê, essa dá, essa não dá. Faz teste. Por isso é que existe o namoro, faz teste de uma semana. Lhe leva pelo para dançar, depois lhe leva no sítio chique, depois que pegar uma, você leva no sítio chique, aí já estraga já. Outra chegou com de cabelo grande e fofa e o caramba sentou. A dona da casa perguntou, a beira da menos. Fala, minha namorada disse, uma puta desse gajo. Não, agora acertou. Boa noite. Boa noite. É mais aqui na final gosto. Assim que sentou já o cabelo, é? Aqui é o dono da casa. A cara, pá! Você atirou lente no olho. Não, sinceramente. Expulsar o dono do show. Sozinho fico mais tímido, sabe, né? Ser artista. Olha as tuas mulheres bonitas. Apesar de não seres a mais bonita, não te trocarei por outra mulher. Existem qualidades que você tem, que as outras não compreendem, porque elas não sabem que não és demais, mas brilhas em mim. Se depender de mim, nunca teremos fim. Então não mudará o que eu te amo. Como é assim? Bem do jeito que você tem. Então não mudará o que eu te amo. Assim. Mas vejo tudo. Usar de não ser o saco do nos cresce. E tudo que eu quero você tem. Eu não sei. Porque você não tem ninguém. Que eu fico louco quando eu tô contigo. Nem se presentei o em tua paz em mim. Ai, não me veio. Então não vou negar a morrer a minha. Como? Assim. Vem do jeito que você quer. Então não vou negar a morrer a minha. Lá em cima. Tu sabes bem o que eu preciso. Sabes o que tu faz porque eu juízo.
se acostumando a casa, eu fazer pensar que é meu. Isso só tu sabes. Se o braço é teu, então o braço é minha mulher. Ai, não, baby. Então não muda nada, porque é minha. Foge. Obrigado. Tá mesmo pra acabar com os abusos, eu faltava aqui pedir do bilhete. Não sei se eu vou brindar bem, porque então, porque eu vou brindar bem. Não sei quando dorme, entre o rolo na mão. Entre o rolo. Eu vou imaginar essa moto na hora. Assim, entenderam? É exatamente, sinceramente. É que a metade tão poluída. Eu tô falando agora assim, já entenderam o quê, meu Deus? Claro, toma a sopa aqui, daí, vejo coisa. Sim! A sopa cai aqui. Dica, mano. Sem medo de nada. Apagota. Aí se eu não fosse casado, dica. Então você vai com o Pedro, né, pá? Já que ele vai em música. Já? Aproveita e vai com o canal. Ele é o Bicho. Fiz uma salva com o pra ele. Os casados aqui. Morena, morena, estamos a casar, isso aí. Deus vai abençoar essa linda irmã. Vai acontecer. Morena, morena, estamos a casar, isso aí. Deus vai abençoar essa linda irmã. Você aqui. Morena, morena, estamos a. Deus vai. Agora só casamento, casamento. Como é que é, che? Casamento. Vamos celebrar, casamento. Vamos festejar, casamento. Vem dançar, casamento. E as outras marido. É uma música minha, tu falou. Casamento. Casamento. Ia, casamento. Melhor farfolha pra ter. Isso é que escreve. Ele diz a essa dama tem mais do que dom, dom, dom. Mulher tipo braca latina. Essa mulher tem mais swing do que a marca platina. Ela é minha vitamina, a minha proteína. Essa... aspirina. Yeah. Meu povo canta comigo essa queda. Meu povo canta comigo essa queda. Uau, essa queda. Meu povo canta comigo essa queda. Uau, essa queda. Meu povo, cada bolinha 50. Aqui não há quem compete, és um prato que apetece. Tu és a mulher que me enlouquece. Aquela que nunca me deu estresse. Eu te amo. Vê se não me esquece. Dó, pi. Eu te amo. Vamos ver. My princess, adoro na mim. Agora só assim, você vai com ele, vai. Vai, só aí. O que estou a sentir é muito estranho. Estou a sentir calor. Deve ser postiço, é. Ou então desagero. Alright, o que estou a ver não é beleza. Deve ser chipada. Ou então tutu. Posso ir, quer dizer? Cala. Não, não, não. Não, você parece. O show é participação do seu lado do bebê. É? Não, eu sinto. Eu vou dar um lugar aqui. Não tem lugar, não. Você fica ao lado da mamãe. Primeiro sucesso. Só, vamos ensaiar. Já vou. Não, mas não. Agora eu sou isso, Mário. Eu não sou o único que ganha tempo esperto. Não, olha, o fogo usado mais.
deixe-me um pouco de ternura. Que eu senti, senti não sou ninguém. Escusa, e faz de conta que afinal me amas também. Com beijo em mim um pouco de ternura. Eu senti, senti na sua essa. Escusa, essa. Porque tu me das amor e lá dentro. Desse jeito eu não suporto, eu não consigo entender. Amava o nosso ser, como que me dá. Sempre a sensação. Beijo da nossa. Também tem o... Aquele que é? Zoca Zoca, né? Pra trocar bem. Tá me trocar muito vocês. Arroz com dois. Ah, zica. Zira! Uau! Não, tem arroz. Tem arroz. Foi que eu tocava com a minha. Ela também é pra ele. A dança do fundê, a dança do fundê, a dança do fundê, a dança do fundê, a dança do fundê. A colagem, trigite. Acho que a bebida não levantou na mão. Essa música eu fiz em homenagem ao meu amigo Vudi. E hoje está espalhada pelo mundo. Vamos só tentar mais uma vez já. É 1, 2, 3 e 4. Quem não entende inglês? 1, 2, 3 e 4. A dança do Vudi. A dança do Vudi. A dança do Vudi. Mostra a frente. Aqui, aqui, aqui. Os moços, o senhor que anda com os moços. Não, ensina as mulheres. Já? Chuta. A dança do Vudi. A dança do Vudi. A dança do Futriquiti. Triquiti. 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 Obrigado, obrigado. Paulão! Obrigado, obrigado pelo apoio que estás aqui. Yeah. Tua presença é indispensável também. Tenta mais aí. Oh, sumou, né? Este não me deu. Epa, é assim. A pessoa mesmo que me segue. Yeah, vão, tudo muito bem. Tem pessoas notáveis, outras não notáveis. Tem pessoas que ligam para mim, acompanham o grado, vai, vai aonde, foi aonde, corta aqui, hoje aonde, como é que é, grado, faz favor, o convite, grado, faz favor, vê a nossa mesa. Sempre estiveram dispostos a apreciar e acompanhar o grado show. Esses dois homens, repara, isso é incrível. Me ama. A família dele também, filho dele também, me ama quando entra no comigo dele, porra, só alegria. Bonito é assim, recebe bem. E yeah, pá, um amigo, Jesus Jesus Suburi, que é de Suburi, uma sala de uma flecha boa. Oh my God, oh my God. Como é que sai da cabeça de uma pessoa? Me leva, veterinário.
nome aí. Vamos te puder. A rua tem nome das pessoas. Eu pelo menos não vou embarrar. Minha rua é do Rua do Canal do Show. Não, tem pessoa aqui famosa, sabe? Não, mas não confunde. É, não. Mas não confunde. Há uma diferença entre você. Você não cobra nem vizinha. Eu sou o Canal do Show, né? Tá? Então, ali, se for na cidade, vai ser. Agora, vire na rua do Copelipa. Na frente, entra na rua antes da do Zedu. Mira, mas já. Agora, sempre em frente, aí onde violaram aquela boa que saiu no jornal. Quando encontrar a parede da Coca-Cola, para mesmo aí e liga pra pessoa. A explicação aqui é assim. Que não há endereço lá na rua X, prédio com o número 40 e tal. Mentira! Aqui pra explicar mesmo. Eu também estou aí, se eu estou visitando uma conta com o Sábio de Agir. Como é? Conta, conta, conta com o Sábio de Agir, qual? Olha aquele TTT. Tá tudo nascendo pausa, tá? Assim, admirando pra quem? Lá que ele tem, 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 thank you.